Então vamos lá, pessoas. Falando, já falamos o bastante aqui de teorias, vamos falar de coisas um pouco mais práticas agora. Com relação, então, a boas práticas de trabalho remoto, foi o que eu falei para vocês na introdução, né? A gente vai utilizar aqui de práticas que elas são até extrapolam o próprio Scrum, né? Elas têm a ver com o trabalho em equipe, qualquer pessoa poderia se beneficiar. No caso do Scrum, quem que é a pessoa, quem que é o papel que deveria estar mais conectado com esse assunto? Okay? Isso não quer dizer que se você que está assistindo isso agora, se você não é Scrum Master, você não deveria estar aqui. Isso não significa isso. Porém, o Scrum Master vai ser a grande pessoa responsável por ter esse olhar para essa temática. Tá? Pensando aqui no Scrum Master como um suporte para que o time seja produtivo, o Scrum Master ele vai ser esse apoio. Ele vai ter, então, esse olhar falando assim, será que as pessoas elas estão seguindo práticas que estão fazendo com que seja efetivo essa dinâmica de trabalho? Será que as pessoas elas estão tendo um ambiente correto ali para se trabalhar, para que elas possam colher o melhor dessa colaboração, desse trabalho em equipe, nesse ambiente diferente, que é o ambiente remoto? Então, o olhar do Scrum Master ele deve ser muito atento, né? Eu falo recorrentemente sobre isso, né? O Scrum Master ele ter tempo para observar. Ele conseguir observar as dinâmicas de trabalho do próprio time para conseguir ser esse suporte. Ele conseguir fazer boas avaliações, dar bons feedbacks às pessoas sobre como ser mais produtivo, sobre como ter mais eficiência na sua forma de trabalhar.